Bem, meus amigos, novamente estamos aqui no estúdio da RTA. Connosco temos aquele jovem que toda a gente fala e conhece. A semana passada realmente foi um sucesso aqui o Donato, que se deslocou ao continente para ver jogar o seu clube de coração, o Benfica, e também esteve presente no Você na TV, com Cristina Ferreira e com Luís Gocha. E vais perguntar então como é que ele viveu aqueles momentos. Em primeiro lugar, muito boa tarde a todas as pessoas que estão aqui a visualizar. Surgiu a ideia de eu ir ao continente, ao Benfica, já vão lá 13ª vez, 13 vezes. E parece que dás sorte ao Benfica, não é? Já sempre vitórias quando apareces por lá, não é? 13 vitórias em 13 jogos que eu assisti no Estádio da Luz, e não é dizer que é 13 vitórias, mas é 13 vitórias com equipas pequenas. 13 vitórias com o Sporting, Porto, Liga Europa, Liga dos Campeões, tudo com equipas média tabela. E não sei se dou sorte, mas o que é fato é que eu nunca assisti no Estádio da Luz de cabisbaixo. Sempre vi o Benfica ganhar. Então, como eu vou muitas vezes lá fora, surgiu com a oportunidade de ir àquela luz de baixo e assistir ao programa, mas eu ia só para assistir ao programa. Muita gente aqui na terceira fez uma confusão muito grande, que eu ia lá, pensava que eu ia cantar, mas eu inicialmente não tinha nada destinado para cantar. E até que no mural do Facebook de Manuel Luís Gocha era constantemente como a chuva, era como a chuva a cair no Alcatrão. Comentários atrás de comentários desta pequena ilha terceira a dizer o Donato tem que cantar pelo menos a canção da gaita ou a canção do amor. E assim, a meio do programa, ele disse, o Donato está aqui presente, e eu levantei o braço, digo, sou eu, agradeço o Luís, e depois deu uma conversa ou outra, e disse, mais tarde falaremos. Eu tive um comentário no Facebook, já não me lembro de quem foi, que disse assim, Donato, contigo a Ribeirinha fica mais forte, contigo a Ribeirinha fica mais completa. Eu acho que isso é uma observação bastante constante para combater as pessoas que não gostam de mim. Porque o que eu acho mais engraçado no meio disso tudo é que aquelas pessoas que não gostem de mim, falem mal de mim, chamem-me nomes, chamem diversas coisas, são os próprios, são os primeiros a ficarem interessados e a assistir às minhas atuações. Isto é que me deixa mais intrigado. Mas pronto, também há pessoas que dizem que faz falta na Ribeirinha, mas eles também dizem que é a vergonha da Ribeirinha, ou que é a vergonha da terceira. Pronto, é os contra, não é? Também dizem o contrário. Deus não agradou toda a gente, quanto fará eu? O Cristiano Ronaldo há pouco tempo ganhou a Bola de Ouro, é falado por 51% de bem, 49% de mal, mas fará eu, um simples ser nascido na Ilha Terceira, numa ilha redonda de 55 mil pessoas, claro, tem que ser criticado. As pessoas aqui, se querem ver, não têm uma mentalidade aberta, não têm aquela mentalidade para a frentex, entre aspas, ainda estão um pouco retardadas no tempo, e eu geralmente lido muito bem com isso, porque eu, o que não me convém passa ao lado. Mas, porque eu é assim, e já estou naquela fase que é assim, eu só leio aquilo que me interessa. Eu abro um jornal, eu só leio os títulos. Se eu gostar do título, é que eu leio a notícia. Se eu não gostar do título, não sequer leio a notícia. Porque a minha vida está extremamente ocupada com espetáculos, com cantorias, agora entramos na fase de carnaval, está completamente cheio e não tenho tempo para certas coisas. Eu só leio aquilo que me interessa. E os comentários, eu não gosto, eu simplesmente no Facebook apago-os. Mas diz-me uma coisa, tu tens uma necessidade de aparecer, porque talvez o quê? Porque és filho único, vês-te sozinho, gostas de aparecer, gostas que as pessoas te vejam, gostas de fazer coisas, o que é que te motiva a fazer isto e a querer aparecer e vir para aqui para aparecer? Eu suponho que a minha, como é que eu posso explicar, a minha aparição começa tudo a ver por touros. Os touros foi a entidade, a entidade promotora que me desenvolveu para as pessoas. E desde meus 6, 7, 8 anos, a gente até já fizemos uma entrevista sobre isso. Albino, continua a ser Albino 100% com muito gosto. Pecava, o Albino que é bom, os outros não são bons. E as pessoas, claro, que não se esquecem, ninguém tem memória curta. E agora sim, aqui na Terceira todos conhecem o Donato. E não é fácil agora deixar desaparecer. Porque quando ainda vão à tourada, isso só para dar um exemplo, as pessoas já estranham.
As pessoas já estranham. E eu não tenho vergonha nenhuma, e quanto mais pessoas te vão olhar para mim, melhor para mim é. Mas quer dizer, tu és um adepto de, radical, um adepto também compreendo os outros e sabe perceber que, por exemplo, quando vai uma tourada, por exemplo, de um outro ganadeiro, e se tem bons touros, e, tu sabes ver o touro, ou também dizes só, olha, o meu acabou, o meu acabou, e ainda vejo a outra parte? Eu há 2 anos para cá estou a utilizar uma frase que é assim: o Albin tem touros igual aos outros, só que os outros é que não têm touros igual ao Albin. É uma frase um pouco radical ao máximo, extrema ao máximo. O Albin tem touros igual aos outros, mas os outros não têm touros igual ao Albin. E eu agora também digo assim para as pessoas, aquelas que me falam mal no Facebook, e eu tenho quase 2000 amigos no Facebook, e até agora criaram uma página de fãs meus no Facebook, que dizem assim: ah, tu cantas mal. Dão-me o seguinte exemplo: cantores conceituados, essa ilha terceira tem vídeos no Facebook com 400, 300 aparições, visualizações. Eu fiz aqui um vídeo aqui nesse estúdio aqui, é o amor, um fenómeno total, um sucesso total, que resistiu 8 mil, está nos 9 mil, perto das 10 mil. Agora, eu agora quero explicar se eu sou um tolo, se eu sou um palhaço, como as pessoas dizem, como é que eu atinjo um valor dessa maneira. Eu não faço nada para fazer mal à terceira. Eu sou um homem, sou um perfeito defensor da minha terra. Eu luto pela minha terra. Pronto, lutas com as armas que tens, com os dons que tens. Se sabes cantar melhor, cantavas melhor. Sabes cantar da forma que canto, é dessa forma que te apresentas. Quem não tem com, caça com gato. E se eu não tenho a voz de Micael Carreira, se eu não tenho a voz de Tony Carreira, se eu não tenho a voz de Marco Paulo, etc, etc, eu canto com a voz de Donato Parreira, pelo menos a original da Ilha Terceira. E houve quem quer, não é verdade? Eu não vou à casa de ABC, eu não vou à casa de CDC, para dizer assim: olha, vai ao YouTube, vai à TVI, porque o Donato vai atuar. Eu não faço isso. Agora, o que é incrível é que a Ilha Terceira, na passada segunda-feira, a Ilha Terceira parou. Completamente, a Ilha Terceira parou. Eu estava no programa, o telemóvel estava em silêncio, e quando eu abri, o telemóvel tinha 43 chamadas não atendidas. 43 chamadas, 21 SMS. O Facebook rebentava, 170 visualizações, pedidos de amizade, até hoje de manhã ainda estou a aceitar pessoas. É aceitar um e apareceu outro, aceitar um e apareceu outro. Derivado a quê? Derivado à grande fama, derivado à grande globalização que eu estava de mim. Porque eu agora não posso fazer nada porque muitas pessoas têm expectativas de mim. Tanto é que já tem datas marcadas para atuações. Então quais as atuações vais fazer? Olha, em termos de cantoria, dia 25 de janeiro, tem uma cantoriazinha em Santa Mar. É uma cantoria com cantadores amadores. Eu sou amador, eu não tenho problema nenhum de dizer, eu sou amador. E para vocês verem, para os espectadores que vão ver esse vídeo, vê a minha humildade. Eu disse logo ao Manuel Luís Goxa: eu não canto nada. Eu alertei que não cantava nada. Eu ouvi logo que cantavas mal. Ouvi logo que cantava mal, mas eu tive a humildade de dizer assim: eu não canto nada, como eu digo para as cantorias. Eu canto pouco, mas, ou seja, mas eu faço o pessoal rir. Mas riram lá um bocado. Riram muito lá. É. Eu, se calhar, fui o espectador convidado que me tem mais aquelas senhoras do público a rir, foi o Donato Parreira da Ilha Terceira dos Açores, com muito gosto que eu digo isso. Também não queria deixar passar essa oportunidade para anunciar no dia 14 de fevereiro, dia dos namorados, vou cantar É o Amor na Vitorino Menésio. É o Amor na Vitorino Menésio. Vitorino Menésio, que é? Na escola. É o Amor. Fui convidado para a Associação dos Estudantes e aceitei com muito gosto e prazer. E um grande espetáculo no dia 2 de março na Praça de Touros da Ilha Terceira. Um show com 2 músicas de Donato Parreira na Praça de Touros, na Arena da Monumental da Praça de Touros da Ilha Terceira, e vou cantar 2 músicas, assim, uma autorada que deve ter para a volta de 2000, 3000 pessoas, e eu vou cantar sem medo nenhum. Quer dizer, então estás disposto também a aceitar aí para as festas de freguesias, propostas para atuar, fazer as atuações? Vou voltar ali, vai para sem rodapé, a informação, o meu número de contato, para quem quiser contatar. Então, agora não aceito brincadeiras, que já fazeram brincadeiras comigo. Ah, 1, 2, 3 e 4, e vou atuar no Carnaval sozinho. E vão sair num palco sozinho, para milhares e milhares e milhares de pessoas desses salões, sem medo nenhum de estar ali em cima do palco. Eu sei que vou sair numa comédia, e as comédias são mal vistas aqui na terceira. Mal vistas, há uma seca, um homem sozinho para ali, mas eu aposto e posso-vos garantir. Achas? Antes de abrir o pano, elas vão dizer uma comédia, o povo diz: ai, vão-me embora, estou aqui, vão-me embora. Mas quando disser que é a comédia de Donato, o bar para de lucrar.
o bar para de lucrar, porque toda a gente quer ver. E garanto-vos, não se vão arrepender. Quer dizer, o pessoal quando disser, epá, está aí o Donato com a comédia, quer dizer, o salão vai encher, não? O salão fica cheio, claramente. É só 10 minutos. Não quero adiantar muito mais sobre isso, que quero que a ira terceira esteja aqui na 10 minutos e eu vou correr a terceira toda. Para quem me quiser receber com muito gosto, eu estarei lá para honrar o nome da minha freguesia, acima de tudo, da Ribeirinha, da Serra da Ribeirinha. Eu estarei lá com uma comédia de 10 minutos, não demora nada. E as pessoas vão até vão pensar assim, passou-se em um minuto. Porque a ansiedade é tanto grande de me verem, que a fama que eu já conquistei, que os fãs que eu já conquistei, que tem muitos fãs e também tem muitos contra, é preciso dizer isso, vai ser um espetáculo. Vocês têm que ver, vocês não podem perder um espetáculo desses. Epá, então, quer dizer, neste momento estás contente, estás alegre, estás feliz com a tua vida dessa forma, então, não é? Sentes-te bem, não é? Eu sinto-me extremamente bem, porque quem acha... Quem acha que eu estou mal? Falem bem ou falem mal, venham para cá fazer melhor. É. Venham, sentem-se aqui, vão para cima de um palco da cantoria e tentem fazer melhor que eu. Se conseguirem, se alguém conseguir fazer melhor que eu, que a pouca voz que tenha, com o mesmo nível de voz que tenha, eu arrumo umas botas. E paro. Mas eu sei que não conseguem, porque uma coisa muito boa que eu tenho é não ter vergonha. Não ter vergonha é diferente do público, nem de saber a crítica, depois não fui, porque já sou criticado, muita gente é criticada, muita gente não, mas pronto. Não te importas que a crítica? Não me importa que a crítica. Ou seja, positiva ou negativa, não, porque, faz. E sou um homem de convicções, um homem que segue a sua cabeça e não vai para a cabeça dos outros. E uma pessoa para topo é de mim, por exemplo assim, uma pessoa para topo é de mim, neste momento, tem que ser uma pessoa que tenha a mentalidade aberta, porque juntamente comigo vai ser criticado. Vai ser criticado para o bom e vai ser criticado para o mal. E portanto eu tenho que alertar as pessoas para isso. Porque sou uma pessoa que tem muitos inimigos e ao mesmo tempo tenho muitos amigos. Epá, bem, inimigos também. Inimigos entre aspas, porque não fazes mal nenhum a ninguém, não matas, não roubas, não. Inimigos no sentido. Inimigos no sentido de apenas não gostar. Não gostar. Eu acho que não estou a fazer crime nenhum. Faço as minhas cantoriazinhas, canto as minhas coisas, apareço na televisão, vão outra vez em fevereiro à televisão. E as pessoas, no dia anterior, ao meu espetáculo na televisão, as pessoas disseram assim, o que é que vais fazer à televisão? Eu recebi imensos SMS, recebi imensas telefonemas, disparate, mas quero se eu canto mal, se eu não sei cantar, porquê que o povo insiste em me ver? Isto é que é a minha grande pergunta, que eu ainda não encontro resposta. As pessoas ficam curiosas, agora como é que eu vou se comportar, o que é que vai fazer, lá vamos ver outra vez aquela O Donato Parreira é um homem que surpreende a qualquer momento. Eu posso estar em cima de um palco, eu digo uma piada a qualquer momento, se for para vender alguém, eu digo na mesma. Portanto, uma pessoa que está ao pé de mim num palco tem que estar com os dois olhos bem abertos. Porque eu agora estou numa frase muito boa que é assim: eu tenho 20 dedos, 2 olhos e um só coração. Começou para brincar, mas está muito a sério. Porque as minhas fãs estão a exigir muito de mim. Ah, sim, estão a exigir. Posso dizer um exemplo que eu ontem, dia 16, foi ontem, hoje é 18. 16 ou 17, foi ontem. Sim. Eu passei no Liceu de Angra, eu estava na minha carrinha, mandaram-me parar, Donato, eu quero um autógrafo. Eu pensava que estava na brincadeira, e elas metem-se à frente da passadeira, e eu tive que sair da carrinha para fora, tive que tirar 3 fotografias, uma com cada uma, e dar 3 autógrafos. Eu não tenho vergonha nenhuma de olhar para aquela câmara e dizer isso. Se eu canto bem, eu era um fenómeno mundial. Inclusive, já tenho páginas no Facebook a pedirem a Indemol, porque só me devia para eu entrar para a Casa dos Segredos, montagens minhas para a Casa dos Segredos. Bem, já teve pessoas que me disseram, epá, ainda gostava de ver o Donato na Casa dos Segredos. E também gostava de ver lá na Casa dos Segredos, mas ficava curioso, epá, como é o comportamento dele lá dentro, como é que ia fazer, como é que ia dizer, como é que ia atuar. Eu era tipo o Zezé Camarinha. Um macho latino, aquelas babies todas a olhar para mim, eu ali de papo ao ar, até trouxe o chapéu, pessoal ali de papo ao ar, a olhar, a apreciar aquilo tudo, e depois é aquelas palhaçadas. Se eu fazer as palhaçadas que faço aqui, entre aspas, palhaçadas não é, mas cantigas e piadas mais vezes digo, as pessoas vão querer me ver. E sou uma pessoa que está naquele programa, aquilo é uma grande pressão. Eu gostava de ir para ali, porque era um teste à pressão da pessoa, até para mim saber o meu limite.
uma mulher agora para estar comigo numa ocasião dessas tem que ser uma pessoa com uma mentalidade muito aberta, porque vai ser criticada igualmente que sou criticado, ela vai ser honrada igualmente e vão ser honrados. Portanto, é complicado, por isso tantas relações a curto prazo. Uma pessoa para me acompanhar agora tinha que ser uma pessoa com uma mentalidade, não sei se ainda existe uma pessoa que a mentalidade aberta para ter um artista como eu, sei lá, porque eu considero-me um artista. Isso é que interessa, é a tua mentalidade. Eu considero-me um artista. Olha, vamos supor o seguinte exemplo: se a gente for fazer uma sondagem nessa ira toda, 55 mil votos, eu acredito que 35 a 40 mil votos para me conhecer. As outras pessoas só não me conhecem, porque é as pessoas da terceira idade, que não têm Facebooks nem internets, se não for, toda a gente conhece o Donato. E vai ser uma prova. Pois, mas já alguns dizem, ah, mas fama como aquela não queria ter, fama de Chrome, não sei o quê, na carteira aquela fama. Isto são argumentos de desespero. Eu contradigo. Isto são argumentos de profundo desespero. Quem diz isso, tem isso. Ela começa assim, eu não sei cantar, mas sai do meu coração, mas eu tenho que valorizar a nossa linda tradição. Eu sou apenas um aprendiz e digo desta maneira, eu assim sou feliz na minha linda Ilha Terceira. Eu não faço política e há quem faça bem pior, mas aquele que me critica que venha para aqui fazer o melhor. Eu não sou fenomenal, mas eu tenho o meu conforto, falem bem ou falem mal, eu aqui não me importo. O refrão da música é o seguinte: eu não sou nenhum retrato, mas tenho a minha maneira. Eu aqui sou o Donato, uma glória da Terceira. Vamos passar aqui um autógrafo, quem sabe um dia esse autógrafo pode valer muito dinheiro. Já está ele a passar então. Bem, para Ivo Silva, da RTA. Um abraço de muito carinho e profunda amizade deste seu amigo Donato Parreira.